my friend said, I know you love her, but it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Let her go, it'll be alright. Olhem que sítio lindo. Na minha modesta opinião, a Dinamarca, a Copenhaga, dá 10 euros a Berlim. Mas para lá. Tu não estás a filmar a fazer voz de bebê, ora não? Anda, vamos. Carradinho, para, dar. Gente, vejam a confusão que está por causa da menina sereia. A Little Mermaid. Olhem para a minha cara assustadora, cheia de borbulhas, porque estamos na fase crítica do mês. E eu e o Diogo arranjamos aqui um pauzinho. Não parece que vamos sair daqui tão cedo, certo, Diogo? Só faltava a comida. Pois, é que nós estamos sem almoçar e estamos cheios de fome. Estamos muito cansados porque dormimos no autocarro e no sofá do hoste. Crítico! Olá, princesa. Olá, meu anjo. Olhem o aspecto disto, gente. Este hambúrguer está com super, super bom aspecto. São as batatas doces, vamos provar uma, que não aprovei. Estas são boas. The love you're born to find, but nothing heals the past like time, and they can't steal the love you're born to find. Oh, não está quente, mano. Não, estava a ver uma forma de comer isto. O chantilly. Já está tudo misturado. Foste tu que misturaste? Foste, não foste? Acho que sim. Foste, Bia, eu gosto de comer à parte. Podes provar deste? Não o comi todo. Está bom. Então, Diogo, como é que está a ser o chocolate quente? Ainda só provei chocolate mesmo, por isso. Por acaso, é bom, mas não está muito quente. Ótimo. No Starbucks eles abusam sempre. Acabamos de chegar ao hostel. Como é que é esta vida de hostel, Diogo? Começa antes do Lidl, que é a única coisa que é barata cá. Também, gente, as palavras falam mesmo fofo, juro, é mesmo lindo, mas vida de hostel não é para nós. From the ground
to see your sad and teary eyes. You look away from me, and I see there's something you're trying to hide. And I reach for your hand, but it's cold, you pull away again. And I wonder what's on your mind. And then you say to me, you made a dumb mistake. You start to tremble, then your voice begins to break. You say the cigarettes on the Vamos à Suécia. Põe esse cabelo direito. Vamos à Suécia. Agora, assim, em duas horinhas. Em duas horinhas, não. Em duas horinhas vamos lá estar. Em duas horinhas, uma hora, vamos lá chegar. Não é? Vamos passar lá uma hora, mas passar lá mais tempo. E pronto, estamos muito contentes, mas continuamos aqui na Dinamarca. Está tudo igual ao costume. E pronto, estamos aqui na estação de Copenhaga, está a ser muito giro, estou a gostar muito de Copenhaga, gente, muito, muito. But it's not the fact that you kissed him yesterday, it's the feeling of betrayal that I just can't seem to shake, and everything I know tells me that I should walk away, but I just wanna stay. Olhem que água linda em câmera lenta. Realmente é uma ideia melhor do que a tua. Di? Estou a ficar no teu radiote. Olha um pau. O que vamos fazer agora? Vamos ali ver a sala de concertos. Tu não queres pôr... Ah, já tens o casco. Vamos lá então. Esse casaco fica bué bem aqui porque como é tudo bué cinzento, tu és o único elemento de cor. Olha, agradeço à minha tia que gosta de coisas coloridas. Vamos lá então continuar a nossa jornada. The past like time, and they can't steal. The love you're born to find. Frio. Está frio. Está para 7 graus. E o resto? Para baixo, não é? Não. Não está muito menos. Então vai aí ver. Não, eu estava cheia de instrumentos. Então vai aí ver. Para ficar gravado. Tira só o pulgar da luva. Vamos ali ver a biblioteca. 7 graus, toma! Sensação então. Sensação térmica, 4 graus. Ah, toma! Não interessa? Não, tu não falaste em sensação térmica, tu falaste em 4 graus, estava. Estão em 7 graus. Então anda. Mas é de ser de manhã, isto há de passar. Quê? Olha a Laima. Onde é que está a Laima? As trotinetes. Tu e as trotinetes da Laima. E as bicicletas e tudo da Laima. Estás perdida, não é, Maria? Sim. É de noite noite. Eu arrecar-me suas plantinhas. Ah, o que é aquilo? Viemos a uma companhia sueca de fast food experimentar um hambúrguer de alface. Chama-se Max. E eu vou comer maçã em vez de batatinhas, porque eu sou muito obstipada e como estou fora, mais obstipada estou ainda. Mas o Diogo vai comer mesmo à grandalhão, como é? Diz? Eu vou comer normal, não é? Ora, estás a combinar com a companhia, já viste? Não pedi nada extra também, e como eu sumo. Ui, também já não bebi a Fanta da Naná. Bom apetite com vocês, se estão a comer também. And I know you love her, but it's over.
sou fica feito. Tão lindo, não fica? O meu Mohamed. Isto é mais para o leste, para a Rússia. Pois é, mais é? O meu Heinz. Igor. Igor. É nome do russo? Não. Ah. Pronto, lá vens tu com o Sergei, jogadores de futebol. Sergei, pois. Sergei. Meus príncipes e minhas princesas, vou então agora mostrar-vos o quarto. Aproveitar que não está ninguém aqui no hostel. Ah, espera aí, está aqui alguém. Olá. Hello. Vem, aqui são as caminhas, basicamente são tipo uns gavetões. Isto é a suposta escada para subir para as caminhas. E a nossa caminha é esta aqui de cima. Sim, eu subo neste escalote todos os dias. Ui, ontem e hoje. Não interessa, é muito. É demais já. Agora só queria tomar um banhinho, lavar a cabeça e não há secador. Bastardes. Eu devia ter ido a um cabeleireiro. Olá, bom dia! Hoje assim com um ar mais parisiense. No nosso último dia cá em Copenhaga, é verdade. Hoje é o nosso último dia cá, às 6, partimos para Praga! E pronto, se calhar Praga já ficará num outro vlog, vou ver, consoante o tempo com que este ficar e consoante o vosso feedback, se querem ou não, blá blá blá. Pronto, estamos a ir ao Lidl devolver a nossa garrafinha de plástico, porque aqui eles são super do ambiente. Esta buena não me parece estar bem, parece-me... Parece-me que há aqui alguma coisa que não está como eu queria, mas pronto, whatever. Será que isto tem uma parte da frente e uma parte de trás? Porque eu acho que este coisinho devia estar mais à frente. Nada disso, está agitadamente nada. E pronto, eu vou-vos mostrar mais um bocadinho de hoje. Hoje provavelmente vamos fazer um bocadinho de... Vamos andar de barco, vamos tentar fazer uma visita e ir a uns jardins, mas vocês vão ver tudo, vão acompanhar tudo connosco, o que for possível. E pronto, até já. Pretenders to the thrones and stuff like that. So they start going out on these raids. 860s they E pronto, estamos aqui no barquinho. Vamos começar agora a nossa viagem do barquinho. Com os fones de eu que está todo entusiasmado porque eu adoro brindes. Como vocês já devem ter percebido, eu estou sempre a dizer isto também. Vou mostrar a nossa viagem de barco. Like time, and they can't steal the love you're born to find. But nothing heals the past like time, and they can't steal the love you're born to find. But it's over, mate. It doesn't matter, put the phone away. It's never easy to walk away. Let her go, it'll be okay. It's gonna hurt for a bit of time. So bottoms up,